E fala galera, eu sou o Dash, bora lá para mais um pack game completo e hoje trazendo aí Tiny Toon Adventures 2. Lembrando que eu já zerei esse e também zerei o 1 aí do NES do Nintendinho. O link vai estar aí na descrição aí desse game eu jogando até zerar, para quem não assistiu. E vocês também vão poder jogar, porque eu vou deixar a ROM. Com essa ROM vocês conseguem jogar no emulador. Então olha só, vai ter a ROM e mídia, tudo isso que eu vou mostrar agora aqui nesse vídeo vai estar disponível para vocês. O link vai estar fixado aí nos comentários, certo? Então vai ter a ROM e em mídia tem a capa do game. Olha só isso, que bacana, velho. O box 3D já tudo bem separadinho para vocês, completo. Capa, frente e verso. Fan art, olha só que imagem linda, velho. Olha, top demais. E maior imagem de fundo. Box 3D, o cartucho e o nome do jogo. Manual com todas as instruções, ó. Menu inicial. Jogo de 1992, ó. E tem aqui o cartucho, que é a fitazinha aí do game, ó. Aí tem o trailer e tem outras mídias que vão estar disponíveis aí para vocês. Já vão deixando o like e falou, galera. Valeu!